Dá uma exclamação clipe no chat. Vamos ver se o Rubens tá trabalhando. E aí, Rubens, não vai trabalhar não? Só tem um clipe aqui. É, rapaziada, assiste e deixa o like no canal de clipes. Já aproveita e crucifica o Rubens. Tá faltando o clipe, hein, Rubens? Se inscreve no canal aí, rapaziada. Tamo com 37 inscritos. Começando um canal de clipes aí. Os melhores momentos da live. Porque a sua live tem pouca gente, seu canal tem muita. Porque eu acho que nesse meio tempo aí, talvez eu tenha diminuído a qualidade do meu trabalho e outros fatores tenham me afetado. Mas isso não significa nada pra mim. Porque a partir do momento que você está constantemente evoluindo e se dedicando, o longo prazo e o bom trabalho sempre vencerá o talento. Basta dedicar-se e não desanimar. Suas habilidades são inferiores. Pode parecer que há alguns dias eu pareça estar desanimado, mas isso é só questão de um desequilíbrio momentâneo a qual eu estou constantemente trabalhando e me concentrando para superar esses dias ruins. Mas eu sou um cara meio estranho, sabe? Eu sou um cara que num dia tá muito hypado, no outro dia tá muito bosta. E por mais que eu me motive no mesmo dia ou no dia subsequente, se eu tô puto, você vê na minha cara que eu tô puto. Tô feliz, você vê na minha cara que eu tô feliz. É estranho. Mas eu acho que, tipo assim, eu sou meio desequilibrado, sabe? Meio bipolar, não sei. Ou vai ver, é algum problema da atualidade, sei lá. Hoje, por exemplo, eu tô, porra, suavão. Só que eu vou jogar LOL. E aí, vocês estão ligados como é que eu vou ficar depois, né? Vocês estão ligados, né? Como que eu fico depois? Eu odeio esse jogo. Esse jogo aqui eu acho que é o meu desequilíbrio. Em pé, meio sem sal. Pega nos meus. Cara, eu não prestei atenção no start do amigão. Mas deve ter sido o Red. Faz Morgana Jungle igual o Carioca hoje. A Morgana Jungle do patch atual é mais forte do que a que o Carioca fez no MSI. Se eu não me engano, a Morgana que ele jogou no MSI não tá bufada igual tá no patch atual. Tá diferente. Eu acho que o patch do MSI é um patch atrás, tá ligado? Talvez eu trolle aqui. Parcei demais. Acho que eu joguei meio mal. Pior que o Rumble tá pra cá, né, velho? Eu morri o Kito. Uma cota que eu não jogo LOL. Caralho, já cola. O Lee é muito bom. Ah, não peguei a kill, velho. Unlucky. Devia ter ido na Tristana. Não sei mais jogar LOL. O cara quer gank top. O cara tá 0-3, velho. Já ganco aí. Tá maluco que eu vou gankar esse top aí. Mentira, vou lá, vai. Isso aqui é uma dica que eu falo pra galera não fazer, porque se eu tomo um counter, acaba o jogo. Mas tudo bem. Foda-se. Mas por que que eu voltei ali, mano? Não. Não, meu saco. O cara tá 0-4 falando não, mano. Não faz isso. FDP, beleza, Master. Mano, eu posso xingar esse cara, velho? FDP é você que tá 0-4 falando no chat. Faz sentido o que eu disse pra ele? O cara tá 0-4 no chat, ninguém xingou ele. Peguei um neutralizado e puxei o wave pra ficar forte, pra tentar carregar, e o cara digita. Manda um salve pro meu mano Gabriel Mono e Azul. Salve aí pro Gabriel Moniaço, valeu João Oliver pelos 5 meses. Mano, mastery de letalidade é mó roubado, né, velho? É mó divertida essa build, mano. Eu acho muito divertida. LOL. Se morrer, eu vou tiltar. Ui, joga e joga, é o Pimpas. Vou farmar minha coletora. O controle de objetivo tá meio porco, não fiz Herald. Aquele bot dos caras ali, mano, eu deleto. O que que eu faço? Eu faço coletor e Dominique? E Gumi? É isso?
sabedoria desbalanceada. Ah, tá ligado, né, pai? Morri. Boa, chat. Zica mesmo. Cara, eu vou fazer colhedor antes de Dominique. Não, não vou não. Os caras estão com muita armadura lá. Eu faço gume nessa build de quarto item? Testa guinso pra Chaco na próxima. Falar que eu não sou muito fã de guinso não, hein, mano. Tamo junto. Ah, ele tá top, eu vou arautar aqui. E será que vai ser melhor? Eu acho que não, mas vamos ver. Ah, independente do resultado, eu acho bem divertido torcer pro Brasil. Que boneco bom, apertou aqui e fez triplo. Deviam ter banido, né? Unlucky. Ainda tá na MD10? Tô, papai. Agora aqui eu vou fechar a Last Whisper, vou pra Gumi provavelmente, eu não tenho certeza, eu acho que é melhor ir. E aí a gente tenta fazer o Baron ali. Master, me dá cover, o cara tá 0-6. Fazer colhedor primeiro, foda-se. Pra dar recado nos carry. Depois eu faço o gume. Quer pegar os caras por trás, velho. Ai, que herói da hora, velho. O Vlad morreu que nem bosta. Ai, muito divertido. Qual elo? Sei, acho que eu tô gold. Só que eu tô na MD10 ainda. Essa build é muito divertida, guys. Pra quem quiser, ó, copiar pra jogar no low elo, prata, gold, platina, diamante, mestre. Mete chuva de lâmina e dale. Você vira tipo assassino, tá ligado? É mó da hora, né, velho? Hobbs Day. KKKKK, baixa a bola. Ô, oh, sério, essa build é muito divertida, velho. Pra jogar, tipo, lá embaixo, assim. Em elo que os caras não sabem o que faz, tá ligado? Vou honrar a Catarina, jogou bem. É isso, rapaziada. Gameplay de Mastery, full letalidade. Curtiram? Só ganhou porque roubou o wave do Jax. True. Mandou a true. Fala, Pimp, boa tarde, meu camarada. Ou lança no Spotify depois pra playlist. Tomorrowland 2012-2021. Pesquisa no YouTube enquanto estiver na fila. Logo, fala, pra ver, galera. Vocês querem que eu fale a verdade, a lata, pra vocês? Vou falar a lata pra vocês. O Lúcio é o suporte da PEN, que é o time que ganhou o Campeonato Brasileiro de LoL e está representando o Brasil no Mundial. Ou seja, ele ganhou, ele merece estar lá.